Que o Ângelo tá rindo? Ah, tá. Não, é que tu falou pra. Disse, ah, atriz bonita. Eu fiquei me perguntando, caraca, uma atriz bonita. Daí eu lembrei da guria que fez a Wandinha, sabe? Nossa Senhora. Falei, caralho, já pensou aquela boquinha me pagando um boquetão? Que Só que isso, Ângelo? segurando aquelas trancinhas, só que ó.